Let's go to this thing. Then I'll get my train. I'll be away one night. I'll be back before you know it, okay? Ich würde euch auch ganz gerne fotografieren. Ich meine, ihr seid beide sehr funktioniert. Ihr versteht kein Deutsch. Ihr versteht gar nichts. My name, Mark. Tracy. Like it? No. What were you so sad about? Life. A volta da bossa nova hoje em dia, assim, se deve muito à qualidade das músicas mesmo. Eu acho que chegou um ponto das pessoas estarem querendo ouvir música boa. Hoje nós estamos na época das grandes audiências. Já vem de algum tempo, mudou tudo isso. Você tem as grandes casas de espetáculos, às vezes espetáculos a céu aberto, não sei o quê. Então, se a bossa nova não tivesse uma redefinição, um reaparelhamento, ela não voltaria. A juventude tem sempre aquela, sabe, aquela força de vamos mudar. Em vez de mudar, não, vem pra cá e joga junto com a gente. Como o Brasil ele tem uma variação de ritmo muito grande, entendeu? Que vai desde o samba enredo, que combina com um bom house, sabe? Até o samba pra trás, que já combina com um drum and bass bom, até o maracatu, que combina tanto com drum and bass, ou com hip hop, enfim, eu acho que a gente tem a possibilidade, em termos de ritmo, de fazer o que a gente quiser. Se você pegar uma música modal, se você pegar os afro-sambas, por exemplo, são músicas modais, de uma certa forma, são centradas em poucos acordes. Se você pegar, por exemplo, Consolação... É uma música que você a música própria para você encher de coisas rítmicas sem ter a necessidade de você ter, até porque a música não tem tantos acordes assim. Então acho que isso funciona muito bem com os DJs, funciona muito bem com a música eletrônica, porque em cima dessa música você consegue, sem mutilar, sem cortar, sem sacrificar muito a música, harmonicamente você consegue um resultado bacana. Thank you.
verdade que, a partir dos anos 70, como também sempre acontece no Brasil, o que era válido alguns anos antes deixou de ser, quer dizer, então, de repente, nos anos 70, grande parte dos anos 80, posso dizer realmente que a bossa nova foi condenada no Brasil a uma espécie de clandestinidade. Era feio falar que gostava de bossa nova, ninguém queria saber de bossa nova, de gravar disco de bossa nova. Brasil, né? As crianças estão abandonadas, por que a bossa nova não seria abandonada, né? Criaram uma coisa maravilhosa, sem precedentes, e deixaram a míngua. Chico Buarque, Edu Lobo, Gilberto Gil, Francis Raime, Dori Caymmi. Essa garotada que tinha se apaixonado pela bossa nova viveu esse desgaste público da expressão bossa nova e também, a partir de uma autocrítica, eles chegaram à conclusão que eles jamais poderiam, a bossa nova já estava feita. Ao mesmo tempo que aquele canal central continua, até hoje continua, quer dizer, o João Gilberto está aí até hoje fazendo aquele violão dele, ela abre para outros caminhos. E justamente esses outros caminhos que ela incorpora é que transforma a música brasileira na coisa moderna que ela acabou virando. Closer to perfection, you're beyond imagination. We're the dream team, you're so good to me. You're so good to me, and I hope to give you back the peace of mind that you give to me. And it feels like bossa. My dilemma, you're my girl from Ipanema. Inspiration for my samba in slow motion. You're the top, you're my devotion. My slow motion bossa nova dream. To my dilemma, you're my girl from Ipanema.
inspiration for my samba in slow motion. You're the top, you're my devotion, my slow motion bossa nova dream. Isso tudo começou no final, que eu entendo, no final da década de 80. Porque foi nos DJs de Londres que perceberam na minha música uma possibilidade de entrar nesse mercado de uma faixa etária que é de 15 a 30 anos. De gente que gostava de ouvir música, dançar com música, mas não dançar com música feita para dançar. A juventude está dançando no mundo inteiro, ela dança, ela está na fila, está dançando, ela está estudando. Ah, você vê o cara na faculdade, ele está dançando, a cabeça está dançando. E na música não vai dançar? Pô? Começaram a fazer muitas coisas piratas, para te falar a verdade, que acabou me ajudando, por incrível que pareça, porque aquilo começou a movimentar. A Joyce, que já estava nessa coisa, já estava lá, já estava vivendo isso, ela um dia me telefonou e me disse assim: Marcos, preciso te contar a história. Ela falou: então você se prepara, porque daqui em diante vai começar a te telefonar os empresários, as gravadoras. E a primeira vez que eu fui a Londres, depois disso tudo, foi então, como eu falei pra você, eu soube em 94, eu acho que fui fazer meu primeiro show foi em 96. Aí então é que eu pude ver o que que era. Ser um bom sujeito, ter um amor dentro do peito e se entregar. Quem quiser dançar tem que ter um sentimento positivo, pensamento e deixar. Se alguém no passado fosse falar isso, eu diria que esse cara tá maluco, mas o filho do Menescal tá num projeto que reúne bossa nova, música brasileira, música eletrônica, eu acho isso só no Brasil mesmo. Claro, tem coisa de jazz, tem coisas da MPB ali também, tem coisas do samba tradicional, mas o bossa cuca nova junta tudo isso, a eletrônica é o que costura todas essas influências, e o resultado é uma música, ao mesmo tempo, clássica e nova. Eu acho que foi em 95, eu acho, nós fomos aos Estados Unidos numa feira de tecnologia, né, de equipamentos de estúdio, não sei o quê, para dar um upgrade no estúdio. E na época tava rolando aquela cena lá de SD Jazz em Nova York, os caras misturando, sei lá, funk com hip hop, jazz, MC cantando. E a gente achou aquilo legal pra caramba, tava rolando as coisas do Us Three aparecendo. É um grupo de DJs americanos que remixaram o catálogo da Blue Note. E a gente falou, pô, a gente pode tentar fazer isso com a bossa. Thank you.
Agora, tem umas pessoas que são muito puristas. Falam, ah, legal, mas você não está tocando hoje a bossa nova como tocava 40 anos atrás. Graças a Deus, pô. Imagina se eu estivesse fazendo a mesma coisa 40 anos. Mas eu acho que é necessário a fusão e essa coisa de adquirir sempre coisas boas, novas, né? A primeira música que a gente mexeu foi Só Dança Samba, dos Cariocas. E a gente chamou eles pro estúdio, pra ouvirem, né? E foi muito engraçada a reação deles, né? Porque, por mais que a gente explicasse o que a gente tinha feito, eles não tinham ideia. A gente falou assim, ó, a gente mexeu na gravação de vocês. É lógico que a gente só vai usar se vocês aprovarem e tal, não sei o quê. Aí eles ouvindo assim, falaram assim... É, mas... Eu não toquei essa bateria pesada, não, o baterista me falou, né? Eu falei, não, isso a gente botou. Ele falou assim, pô, mas o contratempo fui eu que toquei. Falei, mas como vocês fizeram isso? Eu não me lembro de tocar. Sabe, eles não entendiam, né? Aí... E foi legal, o maestro Severino, assim, adorou. Ele falou assim, vem cá, mas... Como a gente mudou a forma, repetiu uma parte ou outra. Ele falou assim, é assim mesmo? Ficar repetindo assim, como tivesse o disco quebrado, né? Aí eu falei, pô, é, vocês acham ruim? A gente refaz. Não, tá maravilhoso, não sei o quê. Então, a gente levou adiante o nosso trabalho muito pela aprovação deles. E meu pai... Desde então, ele virou o ponto de referência nosso. O Quartera, um dos fundadores e bateristas dos Cariocas, ele chegou e falou assim, cara, que legal, posso levar uma cópia? Quando chegou em casa, tava o sobrinho dele com os amigos e botou. E foi assim uma reação que ele falou que ele não imaginava, assim, todo mundo adorou, botaram várias vezes, sabe? Chamaram outros amigos pra ouvir. E com isso, ele falou assim, pô, mas que legal. Pô, vamos botar o vinil dos Cariocas pra ouvir outras músicas. Só dança samba, só dança samba. Vai, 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 vai. Só dança samba, só dança samba. Vai. Só dança samba, só dança samba. Vai, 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 vai. Só dança samba, só dança samba, vai. Se o DJ inspirou aquela menininha de 14 anos a ouvir Baden-Powell, ou se fui eu, ou se o papai foi sampleado, isso é que tá fazendo a coisa, né, fluir. Quando eu tive vontade de fazer o Vinícius,
repaginado, né, revisitado, pensei realmente pensei por causa do jovem. Queria que ele prestasse atenção, tivesse curiosidade de procurar mais coisas. Vinícius de Moraes ia ficar fascinado e falar, nossa, que mais, entendeu? E descobrir um infinito, né? Que é o Vinícius, né?